Reaja ferozmente à exploração sexual infanto-juvenil. Isto não é da natureza humana. E no Brasil, é crime. Governo Federal. Trabalhando em todo o Brasil. Viajar es su pasión, Brasil es su destino.
praias com sol, 365 dias. Jogo no Maracanã, 90 minutos. Passeio no Pão de Açúcar, 6 minutos. Carnaval, 4 dias. Passeio no Rio Amazonas, 7 horas. Passeio aéreo sobre as cataratas do Iguaçu, 10 minutos. Mergulho em Bonito, 1 hora. Sexo com criança ou adolescente, até 10 anos de prisão. Todos são bem-vindos ao Brasil, mas aqui a lei é rigorosa e pune. Ligue e denuncie. Ajude a combater esta prática condenada no mundo inteiro. O Brasil está alerta.